Um satélite acaba de entrar na atmosfera terrestre. A última informação sobre o tempo de impacto do satélite é de menos de um minuto. Encontra-se em rota de colisão com o prédio daqui atrás. Pessoas estão correndo desesperadas, sem saber para onde fugir. Encare tudo num novo Renault Kwid. Cadê você? O SUV dos compactos.